qual a diferença entre mamute, mastodonte e elefante? Saudações zoológicas! Eu sou a Amanda. E eu sou o Bruno. E hoje nós vamos explicar por que mamutes, mastodontes e elefantes pertencem a linhagens diferentes. Bom, todos eles pertencem à ordem Proboscidea, ou seja, são todos mamíferos proboscídeos. Mas qual é a diferença entre eles? São muitas e não, a diferença não é que uns são peludinhos e outros não. Vamos começar falando sobre as diferenças na taxonomia e relações filogenéticas entre eles. Atualmente, existem duas espécies de elefantes, Loxodonta africana, o elefante africano, e Elephas maximus, o elefante asiático. As duas pertencem à família Elephantidae, que é a mesma família dos mamutes. Aliás, os elefantes asiáticos são parentes mais próximos dos mamutes do que dos elefantes africanos. Já os mastodontes pertencem à família Mammutidae, que divergiu da linhagem dos elefantes e mamutes há muito mais tempo. Esse nome é uma referência ao gênero Mammute, que apesar de lembrar o nome dos mamutes, é o nome científico dos mastodontes. O gênero dos mamutes é Mammutus. De uma maneira geral, o corpo dos mastodontes era mais curto e atarracado do que o corpo dos mamutes, e sua cabeça era um pouco mais achatada também. Já a cabeça dos mamutes tinha um tipo de calombo ósseo na parte de cima, que dava uma cara de topete por fora. Embora algumas espécies de mamutes e mastodontes tivessem o corpo recoberto por uma pelagem densa, nem todas as espécies eram assim. Mas as principais diferenças entre eles estão relacionadas à sua alimentação. Mastodontes eram ramoneadores, do inglês browsers, o que significa que eles se alimentavam principalmente de folhas e arbustos. Já mamutes eram pastadores, do inglês grazers, ou seja, comiam principalmente gramíneas. Elefantes atuais são tanto browsers como grazers, ou seja, ramoneadores e pastadores, embora sua alimentação seja um pouco mais baseada em arbustos do que em gramíneas. Essa diferença na alimentação dos proboscídeos se reflete também na anatomia dentária desses animais. Dá só uma olhada nessa foto. O dente do lado esquerdo é o molar de um mastodonte e ele tem várias cúspides para processar melhor os arbustos. Já o dente do lado direito é o molar de um mamute e olha só como ele é achatado. Esse é um dente adaptado para esmagar continuamente um grande volume de gramíneas. Entre os elefantes atuais, seus dentes também refletem sua alimentação ramoneadora e pastadora. Então, anatomicamente, eles parecem dentes intermediários entre mastodontes e mamutes, embora um pouco mais parecidos com dentes de mamutes. Outra diferença na dentição entre esses animais está na forma de suas presas. Mastodontes tinham presas mais curtas e retas, já os mamutes tinham presas bastante alongadas e curvadas. As presas dos elefantes atuais, tanto o africano como o asiático, tendem a lembrar um pouco mais as presas de um mastodonte, mesmo que eles sejam mais próximos dos mamutes. Tanto mamutes como mastodontes foram animais incríveis que dominaram as paisagens mundiais por milhões de anos. E as causas de extinção dos mastodontes foram provavelmente as mesmas dos mamutes que a gente já comentou neste vídeo aqui. Então, nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Tchau.